for more than just a day. Thank you.
é muito emocionante. Agora eu posso dizer que foi realizei meu sonho, estar aqui, junto com a casa do Elvis. Isso eu sempre quis, faz muitos anos que eu sonho com esse momento. Quanto tempo você é fã do Elvis? Desde os 9 anos de idade, cara. Eu tenho 38 anos. Tenho uma estrada, só sonhando, desejando com esse momento, e hoje realizei, primeiramente graças ao meu Deus maravilhoso, que tem me ajudado muito, e depois a todas aquelas pessoas amigas que contribuíram para isso, e sem elas eu também não tinha chegado aqui. E você vai voltar? Com certeza eu volto aqui, eu não sei quando, mas eu volto, mas estou muito satisfeito, obrigado meu senhor por ter me ajudado a realizar isso, obrigado a todos, estou muito feliz. Maybe I didn't treat you quite as good as I should have. Maybe I didn't love you quite as often as I could have. Little things I should have said and done, I just never took the time.